Os principais problemas em você comprar seguidores. A sua taxa de engajamento nunca será verdadeira. Por esses seguidores não serem reais, a taxa de engajamento do seu perfil nunca vai ser verdade. Porque são perfis que estão ali dentro que eles não estão seguindo você pelo seu conteúdo. Eles estão seguindo você porque eles foram pagos para seguir você. Então, o seu engajamento nunca vai ser aquilo que você está vendo. Seu perfil vai parecer inflado, muito grande, mas os comentários, compartilhamentos, mensagens de direct, enfim, tudo aquilo que de fato é o engajamento ou traz bons resultados para a tua empresa, ele não vai acontecer. E outra, isso gera um problema ainda maior para a agência que atende você, para a agência que eventualmente vai te atender. Porque quando eles fizerem anúncios para esse público não vai ser verdadeiro. Então, vai ser uma dificuldade ainda maior de encontrar esse público verdadeiro para a sua mídia. Em alguns casos, é até melhor que você exclua esse perfil e comece um novo. Dependendo do número de seguidores comprados, em comparação aos seguidores que já existiam, é melhor você começar um perfil do zero, porque o engajamento é ridículo quando você compra os seguidores. Então, se você começar de novo com pessoas reais, que estão ali de fato pelo teu conteúdo, a sua taxa de engajamento ela tende a ser cada vez maior e melhor. Fora que você gasta um dinheiro à toa, porque você vai gastar mais dinheiro para distribuir anúncio para pessoas que não estão interessadas por aquele teu perfil. A gente tem uma fala aqui, me perdoa pelo termo, mas público bosta, resultado bosta. Público bom, resultado bom. Então, público comprado, ele nunca é um público bom. Ele sempre vai dar mais públicos ruins. Agora, se eu tenho um público qualificado dentro da mídia que está ali por conta do meu conteúdo, daquilo que eu tenho criado, quando eu replico esses públicos para outras estruturas de anúncio, o Instagram, Facebook e outras plataformas de anúncio, eles entendem esse público melhor e trazem mais público qualificado para dentro da minha mídia.